Jornal de Olho no Lance, o porta-voz do futebol amador e do esporte especializado nas Minas Gerais. Em parceria com a Rádio Turmalina.com, mostrando aqui, ó, começou o segundo tempo, 0 para o Rosário, 0 também para o Palmeiras. O treinador aqui do Rosário, Fábio, ainda bem pouco tempo, um dos melhores goleiros da região, goleiro da seleção turmalina. E a expectativa agora, como que o Rosário vem para o segundo tempo, buscando a vitória e confirmando cada vez mais a liderança? Boa noite. A gente tentou reposicionar o time ali dentro de campo. Nós entramos com um time para ganhar o meio de campo, estava ganhando, mas não estávamos conseguindo fazer a ligação. Agora reestruturamos e vamos partir para cima para buscar os 3 pontos e confirmar a liderança. Fábio, você que disputou vários campeonatos aqui, foi campeão inclusive algumas vezes, qual um jogo do Campeonato Turmalina que marcou a sua história? Eu posso falar do primeiro título pelo Caxambu, eu ganhei 3 lá, ganhei 1 no Mangas, mas o primeiro título ainda criança, no gol aqui do lado da cidade que a gente fala, eu pude defender 2 pênaltis e sagrar campeão, enquanto o campeonato ainda era disputado no sistema de pênalti. Então esse pra mim é um jogo que marca, que foi o primeiro título do campeonato. O jogador Matheus, agora no final do primeiro tempo, história no futebol de Turmalina, marcou um gol no Brasileirão da Série A, Cruzeiro 2, Atlético 2. E esse jogo, Matheus, como foram os primeiros 45 minutos, 0 Rosário, 0 Palmeiras? O jogo está bastante truncado, essa equipe está deixando a desejar um pouco, tem mais pôr a bola no chão, está longe da equipe que nós fizemos nas primeiras partidas, começar a acertar isso aí, tem que jogar bola, tem que jogar, pôr a bola no chão, não pode ficar dois torão. Tapar o espetáculo, os dois times. A partida que acabou um pouco, a linha tá acirrada, foi um jogo que acabou um pouco feio. Mas se Deus você vai acertar isso aí, pra gente sair com a vitória. Os bastidores do Campeonato de Bairros. Oferecimento. Moda e Companhia Boutique. Invista em você. Carvão Fernandes, o melhor carvão do Vale. SSO Transportes, sua carga todo dia. Açaí do Ru, o açaí que vai conquistar você. Betim Móveis Planejados, no bairro Manga da Roda. Pé com Pé Calçados, no centro de Turmalina. Autoescola São Cristóvão, a autoescola da sua família. E Edinho, o vereador do povo. Realização, radioturmalina.com.br e Jornal de Olho no Lance, o porta-voz do futebol amador e do esporte especializado em Minas Gerais.